Cara, olha o barulho do motor da FZ, mas não sei se é normal, se é assim mesmo. Tá com 746 km. Tem uns 6 meses de uso mais ou menos. Tá com um toque-toque no motor muito estranho, velho. Não sei se é normal. Aí quando dá uma esquentada, para, mas fica esse aí, não tem como, tá? Esse barulho desse toque, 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 toque. Será que é válvula, velho? Se alguém souber aí, valeu, tá? Se pode poder falar, me ajuda muito.